Olá pessoal, oi povo lindo, tudo bem com vocês? Eu espero que vocês estejam bem aí, crochetando bastante, tá bom? Se não for crochetando, que seja aí fazendo qualquer um tipo de artesanato e se não for artesanato, mas que seja aí os seus trabalhos, sua atividade, né, de rotina, as atividades rotineiras do dia a dia. Mas eu espero e quero que você esteja bem. Tá bom? Então vamos lá. Sejam bem-vindos aqui no canal. Sou Hilda Crochê e hoje eu trago para vocês mais um vídeo aqui para o canal e para você também. Para alegrar seu dia, sua tarde, sua noite, sua manhã, não sei que hora você vai estar aí assistindo esse vídeo, tá bom? Então, para você que não é inscrito ainda no canal, inscreva aí, se inscreva deixando seu joinha para mim. Comentando esse vídeo, compartilhando, convida aí a família aí, os filhos, esposa, esposo, sentar aí no sofá, na cama, onde quer que vocês estejam, vão aí assistir esse vídeo, tá bom? Fique à vontade, porque esse canal é meu, é seu, é nosso. Então, vamos lá, pessoal, ao que interessa. Tá aí esses dois tapetes lindos. Essas duas belezuras aqui, eu estou apaixonadíssima por eles, né? Isso é, eu não sei, pessoal, se é centro de mesa, se é tapete para o chão, né? Usa onde quiser, dá para usar. Aqui é uma encomenda, né? Foi uma cliente que me encomendou, ela mandou a foto, tá bom, pessoal? Ela mandou a foto desse desse, desse centro aqui. Perguntou se eu fazia, por quanto eu fazia. E eu falei que fazia. E fiz. Né? Tá aqui as pecinhas prontas. Viu? Ficou um arraso de lindo. Não sei dizer também onde ela encontrou a fotos, tá bom? Então, tô fazendo o máximo aqui pra mostrar os dois, pessoal. Tô gravando aqui em cima de uma cama aqui. Né? E é ruim para gravar às vezes, mas eu consigo. Mas, vamos lá. Eu vou... Mostrar para vocês aqui o material que eu usei, né, para confecção dessas peças. Pessoal, ó, mostrando de perto a cor, é porque a janela tá aberta aqui, ó. Mas ele eles são rosa, tá bom? Ó. Eu não sei se vocês notaram aqui, ó, a diferença do início aqui desse ó, Pra esse. A modificação na cor rosa. Olha só. O amarelo tá tudo igual. Todos iguais, ó. A, a basinha é igual, amarela. Agora, a mudança, tá vendo? Desse aqui, ó. Foi diferente. Eu vim perceber depois, mas estão todos lindos. Tá bom, pessoal? Então, tá aí. Né, aqui é uma encomenda, como eu disse para vocês. Né, a cliente mandou a foto. Pessoal, em cima da cama... Ih, mas é apertado às vezes para gravar. É por isso que eu gravei. Teve um vídeo aí que eu gravei na calçada lá fora. Ficou melhor. Mas dá para vocês verem. Então, vamos lá. Deixa eu apresentar pra vocês aqui. Eu não sei se vai dar pra ver, vai ficar claro ou escuro. Aqui o material que eu usei né, na confecção dessas duas peças. Ó, pessoal. Aqui é, é são Eco Brasil, esse fio, tá bom? Eco Brasil fio 6. Na cor rosa. E na cor amarelo, forte. Aí tem a cola pano, né? Pra os arremates das pontas. Né? Tem a fita métrica. Breve vou ter minha balança. Porque. Né? Eu tô sabendo que tem balança barata pela aí. Quando eu for na cidade, eu vou comprar uma balança. Aí a tesourinha, né, de sempre. Pra. Né? Que todo artesão usa. E as agulhas. Pessoal, por que duas agulhas? Eu quero dizer para vocês que eu iniciei, né, esse, esse trabalho aqui com a agulha 3, como é, né, a, a minha agulha de costume. Que eu sempre começo minhas peças com ela. Só que começou a ficar embabadado, né, embabadou. Aí eu peguei e mudei, né, de agulha. Aí foi onde eu vim a usar, essa aqui tem duas pontas, é porque não foca, pessoal. É, uma pontinha é 2 e a outra é 2,5. e meio Então eu usei a dois e meio Iniciei com a 3 E acabei, né, terminando com a dois e meio Por isso que tem duas agulhas Aqui, tá bom, pessoal? Então, ó é, Essa o Brasil Rosa aqui Ele era um cone completo Tá bom, pessoal? Era um cone de 580 metros Não era um quilo, ele era 580 metros Eu fiz e ainda sobrou né esse pouco aqui que dá para fazer é, um puxa saco ainda sobra né sobrou bastante aqui ó, de um cone e essa aqui era uma sobra que eu tinha tá bom tem bastante também ainda dá para fazer também né o puxa saco ou porta papel higiênico né o tapete mesmo assim, juntar os dois dá um tapete grande então né tá aqui né o material utilizado para confecção dessas peças que toda artesã né precisa. E aí estou dizer para vocês porque eu usei é, a mudança de agulha. Pessoal, não sei se vocês já perceberam, já perceberam aí vocês artesãos, meninos e meninas, vocês todos já perceberam que a Eco Brasil fio 6, né, a espessura dela é fina. É uma linha muito boa para trabalhar, viu pessoal? Eu gosto muito. A espessura dela é, é mais fina. E aí por conta acho que por conta disso, né? Por causa do modelo também do, do, do centro de mesa aqui, começou a embabadar. Aí eu acabei mudando para dois, dois e meio e deu certo, viu? Tá aqui, ó. Não embabadaram no final. Quer dizer para vocês que eu desmanchei duas vezes. Duas não, três, três vezes. Porque a cliente me mandou a foto, né? E pra fazer essas. É, qualquer crochê assim com a amostra é bem difícil, né? Sem o gráfico, sem a aula, Eu não sei onde ela encontrou. E ela mandou a foto. Eu acabei fazendo. Pode ser que tenha alguma mudança, né? Mas vocês sabem que artesã sempre modifica suas peças. Nunca sai igual foto, igual é, os trabalhos um do outro, né? Então tá aqui. É, eles ficaram medindo, pessoal. 77 de diâmetro né, deixa eu ver se eu pego os dois aqui 77 de diâmetro, ficaram medindo, um trabalho, viu, pessoal? Para poder para ver se foca aqui os dois pra vocês verem. Então, eles ficaram medindo aqui 77 de diâmetro, né? Que como ele, né, da, é o modelo, o formato dele, eu faço a medida assim, ó, né? Então eu e sete. Todos os dois, porque os dois são todos dois tamanhos iguais, tá bom? Elas todo dois desse, desse modelo e desse mesmo tamanho. Então tá aí. Essa é encomenda, pessoal, é para ir para São Paulo. né? Quer dizer para vocês por quanto eu irei vender. Eu falei para ela que eu fazia cada peça por 40 reais. E eu quero dizer para vocês: alguém, algum artesão, pode dizer, ah, é barato. Mas é como eu sempre falo nos meus vídeos. O preço das peças da gente vai de região para região. Não quero dizer que é, que a gente vende caro ou barato, porque linha não tá barata. É de acordo com a região da gente. E eu sou assim, ó. Quando minhas peças que eu faço é de 70 para trás, 75, né, 60 centímetros, essa medida assim. Eu sempre vendo assim, 40, 50. Agora, passou daí, foi para 80 centímetros. já aumento o preço, né? Porque gasta mais linha, vocês sabem como é. Então, eu dei o preço de 40. Eu vou manter, né? Esse preço. Então, tá aqui. Né, já falei para vocês as medidas, o preço que eu irei vender. Apresentei a vocês o material que foram utilizados, né? Na confecção das duas peças. Ok, pessoal? E eu vou dizer para vocês o tempo, né? Eu vou botar assim um dia. Porque se eu não tivesse desmanchado, como eles embabadaram, e eu acabei desmanchando, eu tinha feito mais rápido. Mas como ficou embabadado, eu desmanchei, né? Aí eu vou colocar um dia, né? Que eu sentava assim uma e pouca, duas horas, quando era 9h40 da noite, eu terminava. Eu terminei, tá bom? Então vou colocar um dia de trabalho, ok pessoal? Então tá aí, né? Mais um vídeo pro canal. Obrigado por você ter ficado até agora ouvindo essa mulher, tá, a galera, falando aqui. Eu quero despedir de você deixando um abraço quero dizer para você que Jesus te ama muito, tá bom? Então fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau.